beleza. Por outro lado, eles fecham os olhos para as milhares de mulheres mortas por falta de assistência médica e no crime. Não só mulheres, mas também as crianças que estão aí na rua, as pessoas são os excluídos, né? Então, que direito à vida é esse? Então, a gente tem que mudar essa realidade. Essa realidade tem que ser encarada. As pessoas estão tampando os olhos para isso. Tem que haver uma mudança para isso. Além disso, também, é muito absurdo, é muito inadmissível que a gente tem que pedir aval para a igreja, para o Estado, para a decisão de nossas vidas, para a Sandra.
I'm going to go to the hospital.